gosta de mim como eu gosto. Música do Dia das Mães aí, garoto. É nóis, velho. Está sempre comigo. Só curtindo. Só de boa. Curtindo porque a minha já está lá no céu, a dela também. A já minha está no também. Céu, também. Aí nós. Estamos só curtindo. É. E importante também mãe... porque ela é mãe, né? É importante ter isso. Opa. E outras pessoas são mães. Acontece que ela é a minha mãe.